Olá, tudo bem? Deixa eu te falar algo aqui. Você sabia que os rios não bebem da sua própria água? Que as árvores não comem do seu próprio fruto? E que o sol não brilha para si mesmo? E as flores não espalham o seu cheiro para si mesma? A vida é um dom da natureza e nos ensina que nós não vivemos para nos fazer feliz, até que nós entendemos que nós vivemos para fazer outras pessoas felizes. Deus abençoe em nome de Jesus.